Oi, gente, meu nome é Thaís e hoje eu trouxe para vocês mais um livro finalizado da ilustradora Johanna. Esse é o Floresta Encantada. Vamos lá! 1, 2, 3, 4!
no canal. E continue aqui que vai ter sempre bastante novidades e vídeos legais. Um beijo e até a próxima!